Seja bem-vindo ao canal onde o sertão vira mar de mistério. Hoje eu trago uma história que vai arrepiar até o couro do seu gibão. Você já ouviu falar do nevoeiro que nasce no meio da seca? Aquele que traz o rei que nunca morreu e seu exército de fantasmas? Se não ouviu, se prepare, porque depois desse vídeo você nunca mais vai olhar para o horizonte do mesmo jeito. Já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, porque o bicho vai pegar. Vamos pro cordel. Peço licença ao destino e ao mestre da criação para contar um desatino que abalou o meu sertão, uma lenda de mistério que traz medo ao coração. Era um tempo de secura onde o sol era o carrasco, a terra, pura tortura, o gado, apenas o casco. A vida era uma amargura, num mundo de puro lasco. O cariri padecia. Sob o fogo do mormaço ninguém mais via a alegria, só o cansaço no passo. A chuva não aparecia, nenhum pingo no espaço. Mas numa tarde de agosto o vento mudou de lado. Trouxe um cheiro de desgosto, um ar frio e gelado. O sol, de rosto oposto, ficou logo acinzentado. O povo ficou pasmado olhando para o horizonte. O céu, antes azulado, virou uma cinza fonte. Um muro branco fechado cobriu a serra e o monte. "É o nevoeiro!" gritou um velho de barba branca. O medo logo se instalou, na alma que a fé estanca. A porta se trancou com ferrolho e com tranca. No sertão de tanta luz onde a sombra é raridade, o branco que nos conduz trouxe a obscuridade. O sinal da Santa Cruz fez-se em toda a cidade. Não era névoa comum. Dessas de manhã de inverno não tinha cheiro nenhum. Parecia vir do inferno, ou de um reino incomum, de um silêncio eterno. O gado parou de berrar, o pássaro emudeceu. O vento parou de soprar. O mundo ali se perdeu. Só se ouvia o pulsar do medo que floresceu. Dentro daquela brancura, o vulto começou a andar. Uma sombra de estatura que vinha nos visitar trazia uma armadura que brilhava ao luar. Era um cavaleiro antigo. Num cavalo de metal, não parecia um amigo. Nem um ser divinal trazia o peso do castigo e um olhar de vendaval. "Quem sois vós?" perguntou o coronel da fazenda. O vulto não contestou, mas trouxe a sua encomenda. O tempo ali parou, para dar início à lenda. O nevoeiro avançava engolindo a plantação, a casa que ele tocava sumia na imensidão. O povo que ali morava sentia a pulsação. Era o rei que retornava das areias de Alcácer Quibir onde a morte o esperava. Mas ele não quis partir. No sertão ele buscava um reino para reconstruir. Dom Sebastião, o desejado. No meio do nevoeiro, vinha todo coroado como um grande guerreiro, mas seu reino era assombrado pelo medo verdadeiro. Atrás dele vinha a tropa de soldados sem feição, gente que não era da Europa, nem cria do meu sertão. Eram sombras sob a copa, de uma eterna solidão. O nevoeiro era o portal entre o mundo e o além. Um mistério sem igual que não poupava ninguém. O bem virava o mal e o mal virava o bem. O povo de Quixadá viu a névoa se espalhar como um manto de Oxalá que veio nos abraçar. Mas o abraço era de lá, do fundo do mar. As pedras da galinha choca pareciam flutuar. O vento que nos sufoca parou de nos castigar. Mas o silêncio provoca um medo de arrepiar. O vaqueiro Raimundo, que nunca teve pavor, sentiu um frio profundo. Um gelo de dar horror parecia o fim do mundo, ou o começo da dor. Ele montou no cavalo e tentou logo fugir, mas o bicho, sem estalo, não quis mais se mexer dali. Ficou mudo, sem um galo, sem saber para onde ir. O nevoeiro era denso, como um algodão doce, mas tinha um cheiro de incenso, como se uma missa fosse um mistério tão imenso que a alma se afoite. As casas de taipa e barro começaram a estalar. O som de um velho carro ouviu-se no ar. Mas não era de cigarro, o fumo a se espalhar. Eram as almas penadas que o rei trazia consigo, gente de eras passadas, buscando um novo abrigo nas terras abençoadas do sertão, meu amigo. O sol, que era o soberano, ficou pálido e doente. O calor, que era o tirano, sumiu. De repente o sertão, em desengano, virou um gelo somente. As crianças choravam, sem saber o que dizer. As mães se ajoelhavam, pedindo para não morrer. Os velhos se lembravam do que estava por vir a ser. É a profecia do Beato.
Disse a velha Sebastiana: o mundo vai virar um mato, de uma névoa soberana, onde o rato vira gato, e a vida vira engana. O nevoeiro não era água, era um sopro de memória, trazia toda a mágoa, de uma antiga história de uma guerra sem trégua em busca da glória. As cercas de arame farpado começaram a brilhar com um fogo azulado que vinha do além-mar. O gado, amedrontado, não parava de olhar. E no centro daquela bruma, o rei ergueu sua espada. Não havia dúvida alguma naquela hora sagrada, a sorte estava na suma de uma vida acabada. Ele olhou para o povo. Com olhos de esmeralda, prometeu um mundo novo sem fome e sem gualda. Mas o preço era o renovo de uma alma sem fralda. O nevoeiro engoliu a igreja, o sino parou de tocar. O padre, em sua peleja, não conseguia rezar. O medo que nos alveja fez o mundo parar. O nevoeiro agora era o dono de tudo. Não se via um palmo diante do nariz, mas se ouvia o som de 1000 ferraduras batendo no chão de barro seco. Não era o som de cavalos vivos, era um som oco, como se os ossos batessem na terra. O rei Sebastião não veio sozinho. Ele trouxe a corte inteira. Tinha duques de névoa, condes de fumaça e generais de puro gelo. Eles caminhavam pelas ruas de terra batida como se estivessem em Lisboa, ignorando a pobreza e a seca que assolavam o lugar. O exército avançava pelas ruas da vila. A poeira não levantava naquela estranha fila. O tempo ali se arrastava como uma velha mochila. Eram milhares de homens. Com fardas de outro tempo, não tinham rostos nem nomes. Eram feitos de vento. Venciam todas as fomes com o seu movimento. O capitão da milícia tentou logo intervir, mas sentiu a malícia do que estava por vir. A morte, com sua carícia, fez o homem cair. Não era morte de sangue nem de tiro ou facada. Era um corpo que langue na névoa gelada, como um bicho no mangue sem alma e sem nada. O rei parou na praça, diante do cruzeiro. A névoa, como uma carcaça, cobriu o mundo inteiro. Eu trago a minha raça, gritou o cavaleiro. Eu trago o reino encoberto, que a história esqueceu, o sertão. Agora é o porto do que nunca morreu. O que estava morto, agora é o que é meu. O povo, escondido pelas frestas das portas, ouvia o som do gemido das esperanças mortas. O mundo, ali perdido, em águas tortas. Mas houve um rapaz chamado Zé do Brejo que não quis a paz. Do medo e do despejo ele era audaz e cheio de desejo. Ele saiu no terreiro, com um facão na mão, encarou o cavaleiro. No meio da cerração, saia do meu terreiro! Gritou o valentão. O rei deu uma risada que parecia um trovão. A névoa ficou agitada como um redemoinho no chão. A espada foi levantada naquela escuridão. Tu tens coragem, menino, disse o rei de metal. Mas o teu destino é o meu portal. O teu desatino é o meu sinal. Zé do Brejo não recuou. Mesmo com o frio na espinha, o facão ele afiou. Na pedra da cozinha, a luta ali começou, como uma ladainha. O facão batia no ar, mas não encontrava nada. O rei parecia flutuar. Na névoa prateada, Zé começou a cansar naquela jornada. Mas ele percebeu que o rei tinha um segredo. O brilho que ele deu não vinha do medo, mas do que se perdeu no tempo do degredo. O rei era uma lembrança que o sertão alimentou. Uma velha esperança que a seca guardou, uma eterna herança que o povo herdou. O nevoeiro era a fé de quem não tem mais nada, de quem vive de pé na terra castigada, esperando o que é na hora da chegada. Zé baixou o facão e olhou para o soberano. Sentiu no coração o peso do engano. O rei era a solidão de um sonho humano. O que queres de nós? Perguntou o rapaz. O rei, com sua voz de um tempo voraz, respondeu feroz. Eu quero a paz. Mas a paz que eu trago é a paz do esquecimento, onde o tempo é um lago, sem nenhum movimento, onde o que é amargo vira puro vento. O nevoeiro se fechou em volta do Zé, o mundo ali parou. De pé ou de ré, a lenda se confirmou na força da fé. Imagine a cena, meu amigo. Zé do Brejo, um cabra que nunca baixou a cabeça para coronel nenhum, agora estava ali, cara a cara com o mito. O nevoeiro não era só fumaça, era como se o passado estivesse cobrando a conta. Cada soldado que passava era um rosto que o sertão esqueceu.
Cangaceiros de farda de gala, marinheiros que nunca viram o mar, e até beatos que sumiram na caatinga. O frio era tanto que a saliva congelava na boca. E o rei? O rei não era um homem. Era uma ideia que se recusava a morrer. O exército das sombras não tinha pés no chão. Pisavam nas alfombras de uma ilusão, eram as penumbras de uma oração. Tinha o general da fome com olhos de carvão, tinha o duque do nome, sem nenhuma feição. Tinha o conde do come sem pão na mão. Eles cercaram a igreja com um silêncio de morte. Que a sorte nos proteja, gritou mais forte, mas a sorte, em peleja, mudou de norte. O padre saiu na porta com o ostensório na mão. A vossa alma está morta, gritou para o capitão. Mas a névoa torta não deu atenção. O rei se aproximou do homem de batina. O tempo ali parou. Naquela esquina, a luz se apagou, na alma divina. Eu sou o ungido, disse o rei de metal. Eu sou o prometido do reino de Portugal. Eu sou o esquecido do portal final. O padre caiu de joelhos, sentindo o peso da glória. Viu nos olhos vermelhos o fim da história. Viu nos velhos espelhos a sua memória. O nevoeiro agora era um mar de prata e luz, onde a fera e a espera se encontram na cruz, onde a primavera o medo produz. Agora a coisa fica séria. O nevoeiro não parou na vila. Ele começou a subir a serra, indo direto para o lugar onde o beato Lourenço tinha dito que o mundo ia acabar. Dizem que lá, no topo da Serra do Araripe, existe uma porta que só abre quando o sol se apaga e o frio chega. E o rei Sebastião sabia disso. Ele não queria apenas o sertão, ele queria abrir essa porta e trazer o reino encoberto de volta para a terra. Mas para isso ele precisava de um sacrifício. E não era qualquer um. Tinha que ser o sangue de um justo, derramado no chão de pedra. O beato Lourenço já tinha avisado que o tempo era imenso, mas estava contado que o nevoeiro denso seria o enviado. Ele vivia na gruta, comendo mel e raiz. Sua vida era uma luta para ser um aprendiz da voz que se escuta no que o céu diz. Quando a névoa chegou, no pé da montanha, o beato se levantou com uma força estranha, o cajado ele empunhou naquela façanha. Vem, rei de mentira, gritou o ancião. A tua alma delira na tua ambição, o sertão não se tira da mão do cristão. O rei subiu a ladeira. No seu cavalo de aço, a névoa, verdadeira, seguia o seu passo. Como uma bandeira no meio do espaço. Os soldados de fumaça cercaram o beato. A tua vida é escassa, disse o rei. De fato, a tua fé é a carcaça de um velho contrato. Mas o beato sorriu com dentes de marfim. O céu se abriu num brilho de cetim, a névoa sentiu o cheiro do fim. O reino encoberto, disse o velho profeta. Não é o deserto de uma alma inquieta, é o caminho certo de uma vida reta. Tu trazes o medo, continuou o ancião. Tu trazes o degredo. No teu coração, o teu segredo é a tua prisão. O rei ficou furioso e a espada brilhou. O céu, tenebroso, logo se fechou. O vento, impetuoso, a terra açoitou. A luta no topo da serra sagrada era um copo de água gelada. Era o escopo de uma vida acabada. O beato rezava com voz de trovão. A terra vibrava. No seu coração, a névoa recuava naquela oração. Mas o rei era forte como uma maldição, ele trazia a morte na palma da mão. Ele mudava a sorte de toda a nação. Ele atingiu o beato no peito cansado. O sangue, de fato, no chão foi derramado. O velho no ato caiu prostrado. Mas o sangue que caiu não era de dor. A terra o sentiu com um grande fervor. O chão se abriu, num brilho de flor. Uma luz de ouro saiu da ferida, um grande tesouro de uma alma sofrida, um canto de louro de uma nova vida. O nevoeiro tremeu e começou a brilhar. O rei se perdeu no seu próprio olhar. O que ele deu começou a voltar. O sangue do beato Lourenço não era apenas sangue de homem, era o sangue da própria terra. Quando ele tocou o chão da Serra do Araripe, o nevoeiro que era cinza e frio começou a mudar de cor. Ele ficou dourado, como se o sol estivesse nascendo dentro da própria névoa. O rei Sebastião, que achava que ia dominar o sertão pelo medo, percebeu que tinha despertado algo muito maior. O sertão não é terra de escravos, é terra de gente livre, e até os mortos respeitam isso. O exército de sombras começou a se desfazer.
Mas o rei não ia desistir sem uma última batalha. O rei Sebastião gritou para o infinito: "Eu sou o capitão do reino bendito! O meu coração é o meu grito!" A névoa dourada cercou o cavaleiro. A sua espada perdeu o seu cheiro. A sua jornada chegou ao terreiro. Mas do fundo da mata de espinho e graveto saiu uma fragata de um tempo preto, uma força ingrata de um velho decreto. Eram os encantados do fundo do chão, guerreiros sagrados de cada nação, vieram armados com o coração. Tinha o caboclo das 7 encruzilhadas, tinha o velho louco das madrugadas, tinha o povo pouco das almas penadas. Eles não eram sombras, eram luz e cor, pisavam nas alfombras. De um grande amor, venciam as penumbras, de toda a dor. O rei de metal encarou o caboclo. "O teu sinal", disse o rei, rouco, "é o meu final de um sonho louco." O caboclo sorriu e ergueu o seu arco. A flecha partiu como um grande barco. O céu se abriu num brilho de marco. A flecha de luz atingiu o rei. "O que nos conduz?", disse a voz da lei. "É a Santa Cruz que eu sempre amei." Dano, o rei Sebastião começou a sumir. O seu coração parou de rugir. A sua ambição teve que partir. O nevoeiro dourado começou a subir. O mundo, cansado, pôde enfim sorrir. O tempo, parado, voltou a fluir. Mas antes de ir, o rei deu um aviso: "Eu vou partir para o meu paraíso, mas vou repetir o meu juízo. O sertão é o mar que eu sempre quis, onde o luar faz a gente feliz, onde o sonhar tem a sua raiz. Ora eu voltarei numa manhã de frio e trarei o que sei. Do meu desafio, o que eu amei. No meu desvio, o exército de vento sumiu no ar. O sofrimento parou de reinar. O movimento voltou a brilhar. O beato Lourenço se levantou do chão. O seu sangue, imenso, virou oração. O nevoeiro denso virou pulsação." E assim, meus amigos, o nevoeiro se foi. Mas ele não levou tudo embora. Ele deixou uma lição que o povo do sertão nunca mais esqueceu. Quando o sol voltou a brilhar, a terra não estava mais seca. Onde o sangue do beato caiu, nasceu uma fonte de água cristalina que nunca mais secou. O povo de Quixadá, de Juazeiro e de todo o Cariri, entendeu que o mistério faz parte da vida e que o medo só vence quem não tem fé. O rei Sebastião ainda é esperado, mas agora não com medo, mas como um lembrete de que o sertão é um lugar de milagres. O sol retornou. Com toda a sua força, a terra brilhou. Como uma moça, o medo passou, como uma poça. As casas se abriram para o novo dia. As gentes sorriram com alegria, os olhos viram a profecia. O gado berrou. No pasto verdejante, a chuva chegou. Num instante, o mundo mudou. Ficou radiante. O Zé do Brejo guardou a... Facão sentiu o desejo, no seu coração, de um novo cortejo, de uma nova união. O padre rezou. Uma missa de luz. O sino tocou. O que nos conduz? A fé se firmou na Santa Cruz. O nevoeiro de prata ficou na memória, como uma cascata de uma velha história, como uma data de uma grande glória. Dizem que ainda nas manhãs de agosto, uma luz infinda cobre o nosso rosto, uma vida linda, de um novo gosto. É o rei que espreita. No meio da bruma, a alma aceita sem dúvida alguma a vida direita na sua suma. O sertão é o berço de toda a magia, onde o terço vira poesia, onde o universo faz a sua via. Não tenha pavor. Do que não conhece, o seu valor é o que prevalece. O seu amor é o que te aquece. A lenda do nevoeiro é o nosso espelho, onde o guerreiro fica vermelho, onde o terreiro dá o seu conselho. Seja forte e bravo como o sertanejo, não seja escravo de nenhum desejo, seja o cravo do seu próprio beijo. Seja o que for que o futuro traga, seja o amor ou a velha praga, seja o valor que a vida paga. O sertão é o mar que a gente navega, onde o luar nunca nos nega, onde o sonhar sempre nos rega. E você, meu amigo? O que você vai fazer com essa história? Vai guardar para você ou vai espalhar por aí? O sertão precisa de vozes. Precisa de gente que não tenha vergonha de contar as suas lendas. Porque um povo sem lendas é um povo sem alma. E a alma do sertão é o que nos mantém vivos, mesmo quando a chuva não vem e o sol castiga. Então, da próxima vez que você vir um nevoeiro, não tenha medo. Feche os olhos, respire fundo e sinta o cheiro do mar. Pode ser que o rei Sebastião esteja passando bem do seu lado, só esperando um bom dia de um cabra da peste como você.
Adeus, meu povo. Até a próxima vez, com um mundo novo. De uma vez, com um renovo, de toda a vez. Que a paz de Deus esteja contigo, nos sonhos teus, no seu abrigo, nos olhos meus. No meu amigo, fim.